ursäkta om jag ska få se mig nu. Det är skumst i kåpen. Jag ska prova det nu. Esta parte não é igual? É diferente. A minha é igual. Eu não, estou a dizer até o tanto. Ah, pois é, ok, tens razão. Não, mute aí, mute aí. Desculpa, mute aí. Mute aí. Yeah.
Foda-se.